Olá, pessoal, tudo bem? Bom, já é retórica, já falei, mas volto a repetir. Ai, que fissura para pedalar. Bom, vamos lá. Hoje nós vamos ter a segunda parte da entrevista com Jaqueline Mourão. Na verdade, nós vamos falar coisas que aconteceram antes, na outra fase da carreira dela. Jogos Olímpicos de 2004, 2008. Você vai conferir os bastidores das Vilas Olímpicas dessas duas Olimpíadas. Nós também vamos falar sobre papo de mulher no esporte e muito mais, tá bom? Então vamos embora ver o vídeo, mas antes eu já peço que você deixe o seu like aqui, o seu joinha. Bora? Vamos lá! Quando que você estreou na categoria elite do mountain bike brasileiro? Em 1992 eu já competia no Campeonato Mineiro. Esse início foi um pouco conturbado. Em 2000 eu consegui fazer minha primeira prova internacional, que foi o Campeonato Mundial. Era o ano 2000, um ano de Olimpíada, e o Brasil não teve nenhuma representante no feminino nessa Olimpíada de Sydney. E eu falei... eu quero ir para a Olimpíada. E aí, a partir de 2002, 2003, aí eu comecei a vencer provas no Brasil, e por conta disso eu fui convidada para o Centro Mundial de Ciclismo. E 2003 foi uma etapa muito importante da minha vida, porque era o ano de classificação olímpica. Esse ano foi um ano muito bom para mim, e eu consegui terminar na oitava colocação do ranking mundial, e aí a tão sonhada vaga para Atenas veio desse top 30, né, que eu tinha que ficar no ranking mundial, e aí o Brasil conseguiu uma vaga. Jaque, chegamos num capítulo que eu queria chegar. 2004, Atenas, a sua primeira Olimpíada e a minha primeira Olimpíada. E a sua, eu lembro disso também. Quantas histórias que você se lembra? A minha história, né, até Atenas, foi de pioneirismo, de abrir porta, tentar escancarar a porta mesmo, eu quero ir. E é claro que o pioneirismo, ele não tem toda essa... né, estrutura que a gente imagina que possa ter hoje, né? Depois que eu voltei de tantos anos. Nos Jogos Olímpicos, a gente fez algumas matérias. Uma delas foi uma coisa muito interessante, não sei se você se lembra. Saiu eu e você nas ruas de Atenas e a gente fez uma matéria, você lindíssima, como sempre. A matéria era conversar com os homens, taxistas e tudo mais, para ele falar, sinceramente, o que ele achava da mulher brasileira, lembra? Na Vila Olímpica, nós vamos treinar com Jaqueline Mourão, atleta brasileira do mountain bike que conquistou, por conta própria, a sua vaga. Tudo bem, Jaque? Bom dia! Vamos curtir um pouquinho aqui de Atenas e as Olimpíadas. Eu cheguei agora e o clima super legal, tá com o Brasil, falar português. E vamos explorar um pouquinho essa região. De que maneira ser mulher ajudou ou atrapalhou essa tua trajetória para você chegar até aqui? No começo atrapalhou, porque quando eu cheguei na Europa e falava que eu era brasileira, o tratamento mudava totalmente diferente, principalmente com os homens. E aquela coisa de, ah, você é brasileira? Então já ficava aquela coisa de brincadeira. A seriedade muda do que eu senti. Então, eu tinha que mostrar duas vezes mais que eu era profissional. E como é que você fez isso, Jaqueline? Muito sério, focado no meu treinamento e sem ser a Jaque de sempre, que é sorridente, que... porque isso era confundido como se fosse uma pessoa mais fácil. Vou dar uma volta por aí e ver um povo fala quando escuta a mulher brasileira, o que ele sente. What do you think about Brazilian girls? Sexy. They're beautiful, quite different than the Greek women, but also have quite a lot of same things with Greek women, you know, hot, but they're different.
The way they look, you know, the way they appear. Essa pauta de mulheres no esporte estava super em voga nos Jogos Olímpicos de Atenas, porque o Brasil nunca antes havia enviado tantas mulheres para defender o Brasil nos Jogos Olímpicos. Ainda de Atenas, nós passeamos na Vila Olímpica, lembra disso? A Vila Olímpica é mágico. Não sei se você teve essa impressão, assim, porque, né, você tem toda a parte de estrutura esportiva para você se preparar. Eu acredito, assim, que, por exemplo, eu já tive 6 Olimpíadas, participei de 6 Olimpíadas. Então, aquela minha primeira Olimpíada, você está feliz e tal, mas você está focado no seu trabalho ali, que você tem que estar competindo, mas tem fases realmente que você está sério, você está indo competir amanhã e você não está afim de conversar com ninguém, e tem outros atletas que já competiram também, que já está, né, curtindo, dando força para os outros atletas. Então, a Vila Olímpica tem sempre esse mistura de emoções. Com uma câmera de brinquedo, a ideia é entrar na Vila Olímpica. Eu vou entrar como convidada da equipe de ciclismo. E hoje aqui eu não sou jornalista. Yes! Estamos aqui dentro! E olha só quem nos traz. Anfitriões. Welcome to the Olympic Village. Cada conjunto de apartamentos pertence a um país. Ali está Israel, Brasil está no meio aqui, os dois prédios, Estados Unidos está lateral esquerdo. Dá para desconfiar o que, que é aquilo ali? Ó? Onde a nossa delegação está hospedada aqui na Vila Olímpica. Detalhe do varal olímpico aqui, ó. Que bonitinhas as roupas das meninas. Ó. Que figurino lindo, hein? Aqui na Vila Olímpica, no prédio do COB. As bicicletas pintadas com as cores do Brasil, Confederação Brasileira de Ciclismo Brasil. E agora um passeio de bicicleta pela Vila Olímpica. Bastante discretas as bandeiras americanas. A dos ingleses é a mais transada que eu vi até agora. Vou dar uma passada lá. A Vila Olímpica inglesa, a mais bem cuidada, que linda. A turma de Cuba lá no fundo, com um painel com Fidel Castro. Os holandeses não podiam ser diferentes. Trouxeram bicicletas pequenas, dobráveis e excelentes. Pensando bem que só a Holanda e o Brasil que trouxeram bike, nós estamos bem, né? Em 2004, só o Brasil e a Holanda haviam enviado bicicletas para ajudar os atletas a se locomover na Vila Olímpica. Em 2008, o papo foi diferente. A final aconteceu na China, o país que mais fabrica bicicletas em todo o mundo. A mais internacional de todas as vilas é a Vila Olímpica, uma profusão incrível de idiomas. Você falou que participou de 6 Olimpíadas. Conta um pouco essa tua participação nos Jogos de Inverno, né? Como que você juntou o mountain bike com as provas de inverno, esqui de travessia, né? Você me conta um pouco dessa tua
Outra habilidade esportiva, de alto rendimento. Começou com uma temporada no mountain bike na América do Norte, que eu decidi, depois de Atenas, viver as normas que a gente sempre escutava falar nas revistas também, né? Eu queria vivenciar esse campeonato. E, finalmente, eu decidi competir. Então, de março até maio, eu fiquei nos Estados Unidos competindo todas as normas, competindo. Nossa, foi incrível a experiência para mim. E aí, cheguei aqui no Canadá para competir a Canada Cup. Só que eu chego aqui, né? Eu tinha 3 semanas para treinamento, cheguei em maio, e uma tempestade de neve horrorosa, uma tempestade assim que deixou tudo branco, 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 e eu, né, chegando nos Estados Unidos, falei, o que eu estou fazendo aqui, né, eu precisava treinar e não tinha nem como pedalar no asfalto, porque estava tudo branco. Então eu fui esquiar e meu marido já me jogou para as cobras mesmo, foram 3 horas de esqui no primeiro dia, e eu simplesmente fiquei apaixonada. Depois disso eu comecei a... Existe Confederação Brasileira de Esportes da Neve, existe Olimpíada de Inverno, né? Nossa, existe. Ah, como é que é a classificação? Acabei minha temporada no mountain bike em 2005, setembro, e comecei a aprender o esqui. E aí foi aquela loucura, né? Que eu comecei a competir no final de 2005 no ski cross country. E sabia que eu tinha motor, eu não tinha técnica nenhuma, não sabia nada do esporte, mas eu tinha motor, e finalmente eu consegui os melhores pontos nas provas classificatórias, e de repente, um pouquinho depois da Atenas, eu estava numa nova Olimpíada, em Torino, 2006, aí acabei minha carreira em 2008 no mountain bike, aí fiz 2010 Vancouver integralmente, dedicada ao ski cross country, que foi o melhor resultado brasileiro até agora em Olimpíadas, e depois fiz Sochi, inventei ainda correr em Sochi 2 modalidades, o ski cross country e o biathlon, que foi uma experiência fantástica. No biathlon foi, né, aí tem essa outra parte, que eu fiquei grávida em 2010, eu tive o Ian, e aí eu quis aprender a tirar, já que eu não ia treinar muito, né, a parte física, eu decidi aprender a fazer o biathlon, e nesse processo, né, eu consegui classificar para o biathlon, o que nenhum brasileiro conseguiu mais. Foi uma classificação muito difícil, que você tem que classificar o seu país nos campeonatos mundiais, e eu era sozinha, e finalmente a gente conseguiu essa vaga, que foi uma vitória, foi a mais difícil, a vaga mais difícil para as Olimpíadas foi para as Olimpíadas de Biathlon em 2014, em Sochi. E competi a minha última Olimpíada de Inverno, que foi em Pyeongchang. Qual foi o vaso que quebrou em 2008, hein? Ah, aquela classificação de última hora, eu tinha 60% dos pontos, é como se eu estivesse na situação da Vancini, hoje, tá? Eu tinha muitos pontos, era claro que eu consegui mais pontos para todo mundo para poder classificar, e aí eu lembro que eles decidiram fazer uma classificação interna do Brasil, então, né, aquela coisa de ter que voltar para o cenário nacional, sendo que eu queria estar nas Copas do Mundo para poder melhorar meu ritmo, para poder detonar em 2008, e eu tinha feito resultados, venci uma Copa do Mundo de maratona que me, né, me levasse a acreditar que eu conseguiria terminar um top 10 em 2008. Voltei para o Brasil, competi as 3 etapas que classificavam, consegui a vaga, mas claro que não foi o que eu queria como preparação ideal para os jogos. E eu parei chateada, não queria nem ver bicicleta, fiquei muito tempo sem contato nenhum com a comunidade da bike. E o cross country ski me supriu essa necessidade que eu tenho de competição. Bom, é isso aí. O resto dessa história você pode conferir nesse vídeo, que é a primeira parte da entrevista com a Jaqueline Mourão. Espero que vocês tenham gostado e já peço que você curta e compartilhe esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, o canal do Bike é Legal. E também siga-nos lá no Instagram,
Aproveito e faço o mesmo convite. Siga-me nas minhas redes sociais, Instagram, Facebook, Figura Pública, e também no meu canal de Twitter, @RenataFalzone. Então já sabe, né? Vambora ficar em casa e assim que pudermos, vambora pedalar muito. Valeu? Tchau!